Essa é a ponte da Barra da Lagoa, que está sendo construída. Estão fazendo agora a parte do lado de cá, né? Este é o canal da Barra da Lagoa, o canal que vem da Barra da Lagoa, que abastece a Lagoa da Conceição. Essa parte de cima é a parte que vai ficar da ponte. Ali é a Lagoa da Conceição, que tem a cidade da Lagoa da Conceição. E aqui é a Barra da Lagoa, o canal. Esta ponte aqui que eu estou mostrando aqui, que está embaixo dessa, ela será cortada e retirada. E essa que estão fazendo por cima será a atual ponte da Barra da Lagoa. Aqui é a parte da ponte nova, né? Uma das partes da ponte. Ali as colunas de sustentação. Já tem um rapaz pescando ali. Ali aquela parte de baixo é da que já estava pronta. Essa da esquerda aqui é a que estamos fazendo agora. E essa aqui é a que será cortada. Aqui é a coluna. Aqui já começaram a cortar. Aqui, ó. Olha lá. Olha lá embaixo a viga de sustentação da atual ponte. Aqui, um dos carros estão passando aqui. Isso aqui é a parte que será cortada, essa aqui, ó. Vai ficar essa. Por que dessa elevação? Porque essa ponte atual, as embarcações não passam por baixo, porque tem 3 metros e meio só de pé direito, 4 metros. Quando a maré sobe, lanchas não podem passar aqui. E com essa nova estrutura, os barcos poderão passar. Aqui um estuário de camarão, de tanhota, tainha, canhanha, robalos e etc. Ali dois pescadores. Entrou um robalo aí já ou não? Não, ainda não. Hoje a maré tá vazando, né? Geralmente quando ela sobe, o cardume de peixe também sobe devido ao vento sul. Lá a bela cidade da Lagoa da Conceição. E a Avenida das Endeiras, as dunas da Joaquina e a Praia da Joaquina, no cantinho aqui, o começo da Praia Mole. Terminando a ponte da Barra da Lagoa. Se eu for entrar por baixo dela, ainda é assim, ó, essa parte, né? Vou entrar por baixo aqui pra vocês verem. Aqui fizeram uma escada improvisada. Aqui nós estamos por baixo da ponte da Barra da Lagoa. Esta daqui é a parte que já está sendo cortada para ser retirada. O guincho vai começar a recolher os pedaços, né? Curioso que a sapata dela já... A água entrou por baixo da sapata da parte nova da ponte, que é aquelas duas pilastras de concreto. Essa do meio é a ponte antiga, que será cortada. Ficará somente essa de cima. É um lugar muito lindo. Belo pôr do sol. Essa será arrancada e essa de cima ficará. Aí com 8 metros livres, todas as embarcações, iates, barcos poderão passar por baixo aqui. Ali é a costa da lagoa. Voltando da pausa aqui, que é perigoso aqui. Aqui eles fizeram um desvio a qual para os carros passar, porque nenhum carro passará mais por aqui, que essa ponte, como eu disse, será tirada, né? Esse é o desvio que acabaram de fazer. Os carros terão que ir até ali, a qual haverá o semáforo,
Eles vão estar fazendo o retorno aqui, né? Eles vão estar fazendo o retorno para ir por cima da ponte. Essa é a parte a qual os carros vão utilizar para descer, e esse aqui é o sentido para ir sentido inglês. Praia dos Ingleses, é Jurerê, Canavieira, enfim, será por esse lado. Esse lado de cá já é onde os carros fazem o retorno. Ó, vai ficar chique, ó. Vamos pra lá. Tá ficando lindo. Aqui alguns trapiches remanescentes ainda. Aqui a maré descendo, ó, que lindo isso aqui. Entrando aqui do lado da ponte, sai-se na Fortaleza da Lagoa, que é um bairro também aqui da Barra da Lagoa, né? Fortaleza porque tem aquele morro lindo ali, ó. Atrás daquele morro ali temos a Praia da Galheta, que na época da temporada se transforma numa praia de nudismo. Abençoe a todos e a paz do Senhor. Um abraço do pastor Jeová Santos aqui de Florianópolis, Santa Catarina. E vamos que vamos. Lá o pé da ponte, dá pra ver um pedacinho ainda. Bifurcação da ponte. Ali a costa da lagoa. Lá no final a praia da Barra da Lagoa. Aquela ponta daquele morro é a Praia do Santinho. E assim por diante. Restaurante Rancho da Canoa. Hoje está um dia gostoso, um pouco de sol. Muito tranquilinho aqui hoje. Hoje está uma benção. Grandão!